Vamos falar mais sobre São Vicente Ferrer. Eu vou conversar ao vivo com o Frei Henrique Cristiano Bering. Ele é reitor do Santuário do Rosário da cidade de Goiás. Boa noite, Frei Henrique. Seja bem-vindo ao Pautas da Igreja. Boa noite. É uma alegria poder compartilhar com vocês um pouco sobre a vida desse santo dominicano. É tão interessante para nós. Alegria toda nossa. Vamos começar falando quem foi São Vicente Ferrer. Explica para a gente um pouquinho da história dele. Bom, São Vicente Ferrer foi um santo dominicano, nasceu na Espanha, na região de Valência. É um frade que teve uma formação teológica muito profunda. Além disso, podemos considerar ele um dominicano no sentido completo, que ele teve uma capacidade de ser teólogo, ele teve capacidade de ser um grande pregador e, além disso, ele teve a capacidade de exercer o seu ministério desenvolvendo diversos cargos dentro da província dominicana de Valência e, além disso, ele foi um frade que desenvolveu um ministério apostólico muito grande com um dom que Deus deu para ele de taumaturgo, ou seja, ele realizava milagres em vida. E por que que ele foi considerado o maior pregador do século XIV? Isso é um assunto bem interessante. Nós podemos considerar a pregação de São Vicente Ferrer, a importância dela em dois sentidos. A primeira é que ele viveu numa situação muito conturbada da Igreja, é o chamado Cisma do Ocidente, que foi aquele período que houve uma divisão na Igreja e que, inclusive, nós chegamos a ter três papas ao mesmo tempo. A pregação de São Vicente, nesse sentido, foi de buscar a unidade da Igreja. Tanto que ele, junto com Santa Catarina de Sena, é uma outra santa dominicana, podem ser considerados grandes responsáveis por fazer esse trabalho de pregação, onde nós, então, conseguimos trazer a Igreja de volta à sua unidade e o Papa voltando de Avignon para Roma e a Igreja, então, voltando a ter somente um Papa. E, além disso, a pregação de São Vicente ela tem uma outra característica. Ele foi um pregador itinerante, um pregador popular que tinha um dom de tocar o coração das pessoas com a sua pregação. Sendo, então, ele apelidado, inclusive, de anjo do Apocalipse ou de trombeta do Apocalipse, porque quando escutavam a voz dele, as pessoas ficavam completamente encantadas e aquela voz tocava o seu coração e essas pessoas passavam por um profundo processo de conversão e de adesão à sua vida de santidade. São Vicente teve essa característica de ser esse pregador itinerante com essa capacidade de tocar os corações com a sua pregação, e uma pregação muito fundada na doutrina da Igreja. Eu tive uma oportunidade de morar na Espanha durante aproximadamente 2 anos e lá, mesmo hoje, nós podemos observar em toda a Espanha, em diversas cidades, de norte a sul, de leste a oeste, lugares onde São Vicente Ferrer passou e onde ele deixou marcas da sua pregação ou marcas dos milagres que ele realizou naquele tempo. E tinha algum conteúdo específico nas pregações de São Vicente Ferrer? Bom, nesse momento dele, quando ele se transforma num grande pregador itinerante, onde ele saía por toda a Europa fazendo pregações, ele tinha uma pregação muito certa para levar as pessoas à conversão, para as pessoas arrependerem de seus pecados, para elas terem esse encontro com Deus, para buscarem uma vida de santidade. E era um pregador que, como eu disse, que a diferença de outros era uma pessoa que quando falava, quando a pessoa o escutava, a pregação dele atingia o coração da pessoa e ele conseguia milhares, centenas de conversão de pessoas. Imagina, às vezes ele falava para 10, 15 mil pessoas em lugares onde não existiam microfones, sistema de amplificação de som, as pessoas o entendiam perfeitamente. Ele recebeu também um dom de línguas, onde as pessoas entendiam
é o que ele pregava, porque ele não pregou somente na região de Valência, mas foi em toda a Espanha. A Espanha tem diversos idiomas, na França, na Itália, na Alemanha, na região da Áustria, da Suíça, da Holanda, da Bélgica. Ele rodou toda a Europa e as pessoas entendiam a pregação dele, porque ele tinha esse dom de línguas e as pessoas entendiam a sua pregação. Era um milagre que era realizado, por meio que Deus realizava por meio dele, para que a sua pregação fosse entendível e uma pregação que tocasse o coração das pessoas para que elas voltassem a Deus. Frei, voltando nesse aspecto que o senhor falou, eu vi que o milagre, o maior milagre que tinha na época de São Vicente Ferrer, era justamente isso que o senhor acabou de dizer, né? Mas vamos explicar direitinho como é que era isso. Pessoas com línguas diferentes o ouviam e entendiam o que ele falava, é isso? Entendi o que ele falava, justamente. É como nos Atos dos Apóstolos, né? Quando ocorre a descida do Espírito Santo e Jerusalém estava cheia de pessoas de diversas regiões do mundo e elas entendiam a pregação dos apóstolos em seu idioma, São Vicente recebeu esse dom da parte de Deus. Ou seja, em todos os lugares por onde ele passava, as pessoas o entendiam em seu idioma local. Provavelmente, São Vicente falava no idioma dele, mas as pessoas entendiam no seu idioma local o que ele dizia. E esse foi, podemos dizer, foi o maior milagre que ele fez. É óbvio, os outros de ressuscitação, de curas, de sanações e tudo, de milagres registrados, são quase 900 milagres registrados que ele realizou em vida. Isso no processo de canonização dele foram registrados. Fora os outros milhares de milagres que não foram registrados. Verdade. Porém, no meu ponto de vista, o maior milagre que ele consegue é justamente a capacidade de pregar em diversas regiões da Europa, em diversas circunstâncias, em diversos momentos políticos, e as pessoas entendiam essa pregação, assimilavam essa pregação e se convertiam. Agora, Frei, para a gente encerrar a nossa entrevista, na matéria foi falado que o São Vicente Ferrer é tão atual que ele falava sobre o amor ao próximo, né? Que é o que a gente precisa hoje em dia. Eu queria que o senhor falasse realmente assim, o que marca na vida de São Vicente Ferrer para ter esse ponto específico do amor ao próximo. Eu queria que você deixasse esse recado para quem está assistindo a gente agora, né? Seguir o exemplo de São Vicente Ferrer. Bom, São Vicente, ele viveu num momento muito difícil da Europa, de guerras, de discórdia, de divisão e de divisão na própria igreja. E a pregação de São Vicente é uma pregação que manifesta o amor que procede da Santíssima Trindade, onde o Espírito Santo é a manifestação desse amor, e esse amor que gera unidade. Eu penso que a pregação de São Vicente é justamente no lugar onde existia discórdia, onde existia medo, onde existia concorrência, dentro da própria igreja, como eu disse, que chegou a ter três papas no período que São Vicente estava no auge da sua pregação. Ele consegue manifestar por essa pregação que o amor nos leva à unidade, nos leva ao respeito, nos leva à ternura, ao carinho, ao cuidado um pelos outros, né? E que é o que Jesus pede para nós quando nós reconhecemos no irmão e na irmã a imagem e semelhança de Deus que nós fomos criados. A partir disso, o nosso relacionamento com os outros é um relacionamento completamente diferente, onde nós pautamos pelo profundo respeito, cuidado, carinho e ternura para com as pessoas. E São Vicente, ele deixa esse recado para nós. Amém. Obrigada, viu, Frei, pela participação. Seja sempre muito bem-vindo aqui no Pautas da Igreja, viu? Para nós é uma alegria e também aqui na cidade de Goiás, quando quiserem, podem vir aí nos visitar, que é uma alegria compartilharmos com vocês aqui na cidade de Goiás. Muito obrigada, Frei. Fica com Deus. Tchau, tchau.